Oiê, bom dia, gente. Hoje é terça-feira e vou gravar mais um vídeo da minha alimentação para vocês. E agora são 6h15. Vou tomar meu café e eu fiz um pão com patê de frango, mussarela e extrato de tomate. E o meu café com leite de sempre. E como é bom, né, ter coisas assim pra adiantar. Eu tenho falado muito que eu preciso voltar a fazer as minhas marmitas. Fiz? Não. Mas às vezes é bom ter, tipo, preparos assim, como o frango, né? Que eu tinha um patê sobrando. E, assim, coisa super rápida, super versátil. Dá pra fazer qualquer coisa. Dá pra fazer um sanduíche, dá pra fazer uma pizza de frigideira, dá pra fazer um lanche de air fryer, um muffin salgado, talvez, não sei. E facilita muito já, assim, ter esses preparos que dê pra utilizar em preparações, né? Então, é um incentivo. E às vezes não toma muito tempo. Talvez um patê de atum, que é bem mais rápido. O atum já tá pronto na lata, né? Já desfiado, já ralado. Então, às vezes são coisas simples, assim, que adianta muito por vários dias. Dia e 15 por aí. Eu acabei de comer uma banana, esqueci de mostrar, porque eu tô fazendo as coisas aqui. E vou ser sincera, tá? Eu comecei a sentir fome lá pras 10 e pouco, 11 horas. E eu não comi de pilantragem minha, porque a minha fome agora tá num nível bem maior. E como eu falei, eu sempre prefiro comer nos sinais iniciais, né? Pra não ficar com aquela fome absurda que você quer atacar tudo que você vê pela frente. E também não recomendo, né? Então, foi pilantragem. Devia ter comido na hora que eu senti fome. Mas agora eu vou almoçar. Comi a bananinha agora, deu uma forrada. Mas eu vou almoçar já, porque a minha fome já chegou no nível que não dá mais. Vou comer essa marmitinha que eu tinha. Tem um pouco de macarrão, molho bolonhesa, né? Com carne moída. E eu coloquei um Iso Crispy. Umas bolinhas de proteína. E chia para aumentar o valor de fibras aqui, tá? O valor nutricional mesmo. Fui bem intencional. E peguei duas trufinhas para eu comer de sobremesa. Ó, aqui as bolinhas. São bolinhas de proteína, mas também tem fibra. E coloquei semente de chia, tá vendo? Para dar um up. Para me manter mais saciada e por mais tempo também. Agora são 4h15 e eu vou tomar um banho já já, mas eu vou tomar um café. Eu vou jantar mais cedo, provavelmente. Porque eu tenho aula 7h30 e geralmente eu como durante a aula, a partir daí, umas 8 horas no máximo. Então eu vou comer um lanchinho e meu lanchinho vai ser essas duas fatias de bolo de aniversário que sobrou do meu noivo de domingo. Eu que fiz, inclusive. E provavelmente vai ser só isso. Eu tô com um pouquinho de fome. Mas eu também tô com vontade de comer um docinho agora, bateu à vontade. Então eu vou comer esse bolo. Minha janta agora, são 6 horas. Eu vou jantar, não dá pra ver. É uma pizza de frigideira com couve, tá? Ketchup aqui em cima. A massa eu fiz com ovo. Geralmente eu não faço com ovo porque eu acho mais gostosa. Mas hoje eu fiz com ovo porque eu já não ia colocar nenhum tipo de proteína, como frango, carne, essas coisas. Então eu quis fazer com ovo pra dar um teor maior de proteína mesmo, tá? Propositalmente. Pra me saciar mais. E eu coloquei couve pra aumentar as fibras. Porque se tem uma coisa que eu sempre tento adicionar é fibra, gente. Pra mim não quer demais. E coloquei queijinho, extrato de tomate e orégano. Só coisa basicona. Uma pizza de jantinha. Agora são 6 horas, eu vou jantar agora porque 7h30 eu tenho aula. E eu quero terminar de comer mais cedo hoje. E eu ainda pretendo tomar um chazinho antes de dormir, um chazinho pra dormir mais gostoso. Então eu vou jantar agora. Tô aqui no computador, pronta pra aula. Troquei de roupa, eu tava com muito calor. Mas já tô aqui com meu chazinho. É um chá pra dormir mesmo, tem camomila,
tem lavanda, tem maracujá. É um mix de chá, sabe? Solúvel. Não é aquele chá de sachê. É só misturar com a água quente e pronto. E não pretendo comer mais nada hoje. Mas vou aqui pra aula, qualquer coisa. Eu mostro se for comer mais alguma coisa, se eu sentir fome, né? Agora vai dar quase 10 horas. Já terminei minha aula. E, gente, o chá adiantou, viu? Porque eu tava pescando na aula. Eu tava muito sonolenta. Então eu vou me deitar, acho que eu vou ler umas 2 páginas. Acho que vai ser só isso que eu vou aguentar também. Eu comi aí, eu mostrei rapidinho, uns 4 ou 5 biscoitos de polvilho que meu pai fez. Eu sempre gosto de comer na hora, assim, porque depois vai ficando meio empapuçado. E isso é muito memória afetiva pra mim. Então, assim, eu me lembro muito da minha avó, né, que sempre fez durante a minha infância. Hoje em dia ela não consegue mais cozinhar, por limitações físicas mesmo. Então, eu sempre gosto de comer assim, quando tá fresquinho. Mas é isso, eu já vou finalizando o vídeo por aqui. Eu espero que você tenha gostado de acompanhar mais um dia da minha alimentação intuitiva, sem dieta, sem restrições, equilibrada, com liberdade. Eu espero que isso tenha servido de um incentivo para você realmente buscar a lidar melhor com as situações alimentares na sua vida, a lidar melhor com o teu corpo, a realmente buscar a tua autonomia nas tuas escolhas mais sábias e mais responsáveis na tua alimentação, tá bom? Curte, comenta, compartilha e se inscreve no canal. Ativa o sininho de notificações para não perder nada. E eu vou ficando por aqui. Um beijo e até a próxima.